Vamos lá. É a oitava vez que eu vou tentar gravar esse vídeo. Não estou conseguindo. Mas eu peço encarecidamente que, se você clicou nesse vídeo, assista até o final, que eu vou falar algumas coisas aí para vocês. Esse pós-jogo de hoje, ele vai ser apenas um complemento do que eu falei no pré-jogo para essa partida de hoje. Eu trouxe um pré-jogo um pouco diferente do normal para vocês. Se vocês ainda não viram, eu vou deixar no card aqui em cima. Depois, se você tiver um tempo e quiser assistir, será bem-vindo. Galera, fica até difícil trazer uma análise para vocês hoje. Me desculpe que hoje eu vou errar bastante. Eu não vou editar o vídeo. Tá difícil, cara. Pra ter um raciocínio aí para trazer para vocês hoje. Mas apenas uma coisa que eu vou falar do pré-jogo que eu soltei para vocês. É que se o São Paulo entrasse com a pegada que entrou contra a Chapecoense no jogo de hoje, contra o Atlético Paranaense, o São Paulo iria sair com um empate. Isso porque o Atlético Paranaense entrou no jogo de hoje com 7 desfalques e sem o seu treinador, que montou todo esse padrão que eles têm aí e estava com o treinador interino. E o São Paulo iria conseguir um empate. E se o São Paulo entrasse com o espírito que entrou contra o Fluminense, sairia derrotado novamente. E se o São Paulo quisesse dar uma resposta e esses caras tivessem alguma vergonha na cara, alguma consideração por mim, torcedor São Paulino, e por você que estava no estádio, no jogo contra o Fluminense e no jogo de hoje, se eles tivessem realmente alguma consideração, os jogadores, tirando aí presidente, diretores, os jogadores, por qualquer situação que esteja o clube, com tudo de ruim que vem acontecendo aí na era Leco, em exatos momentos, o jogador, ele pode mudar isso. Ele pode mudar. Então, o São Paulo perdeu o jogo de hoje e, consequentemente, essa derrota aí nos prova que eles não têm nenhuma vergonha na cara e nenhum respeito por nós torcedores. Eles não têm nenhuma consideração por nós torcedores. O ano para o São Paulo encerrou hoje. Ainda tinha uma esperança aí de G4, mas o São Paulo não mostra forças para conseguir essa classificação no G4. Não mostra. Não mostra. Então, assista lá o vídeo que eu fiz do pré-jogo depois, que você vai entender um pouco mais o nosso sentimento. O amor pelo São Paulo não vai acabar nunca. Isso não vai acabar. Ele aumenta a cada dia. Por mais derrotas que venha assim, mais sofrimento, o amor por esse time aqui, cara, ele aumenta a cada dia. Tem momentos que é difícil você acompanhar, acreditar. Por mais que a situação esteja ruim, a gente vai acompanhar o São Paulo, a gente não vai desistir. Mas o problema é que tem momentos que a gente não acredita que o time vai conseguir uma vitória. Esses jogos para o São Paulo contra o Fluminense, o jogo de hoje no Morumbi, eram jogos de decisão. O São Paulo deveria ter entrado com espírito de Libertadores nesse jogo. Mas quando eu lembro de espírito de Libertadores com o São Paulo de atualmente aí, São Paulo atual,
Eu lembro daquele São Paulo e Tajeres que eu estava lá e até hoje eu tenho pesadelo com esse jogo. E o São Paulo não aprendeu nada. Não aprendeu nada do jogo do Tajeres, da eliminação do Bahia. Não aprendeu nada. Isso eu falo agora da parte da gestão, diretoria, Raí, Pássaro, conselheiros omissos do São Paulo, conselheiros remunerados, que vê a tragédia acontecendo a cada dia e eles não se unem para tirar o presidente, que ele sim está acabando com o São Paulo, está tentando manchar a história do São Paulo. Imagine se todos os conselheiros se unissem por amor ao São Paulo. Imagine, todos se unissem. Você acha, torcedor São Paulino, que todos esses conselheiros, eles não conseguiriam tirar o Leco do comando e mudar toda essa desgraça que vem acontecendo no São Paulo? Todos contra um, será que não seria possível mudar isso? A culpa também são dos conselheiros. Todos os conselheiros, sem exceção, todos, se um no meio de todos tivesse a capacidade, a moral de bater no peito e falar com cada um, com cada conselheiro, conversar cara a cara, meu, vamos mudar isso. Vamos ficar apenas do lado do São Paulo. Olha o que que está acontecendo com São Paulo. Mas não. Eles não querem largar o osso. E quem paga o pato somos nós torcedores, literalmente, né? A análise de hoje fica difícil trazer alguma coisa para vocês, porque o São Paulo parece que no primeiro tempo foi um São Paulo que enfrentou a Chapecoense. E no segundo tempo foi um São Paulo, um outro time que enfrentou o Fluminense. Então, você analisando esses dois fatores, o São Paulo poderia perder ou empatar o jogo de hoje. E por uma falha lá do Volpi, que não vamos crucificar, infelizmente isso acontece. Não fui goleiro profissional, tentei ser. E eu sei que isso, infelizmente, acontece. O Volpi foi humilde em reconhecer, falando da falha. Parabéns para ele. Mas a derrota não foi porque o Volpi falhou. Foi porque o São Paulo faltou vontade para vencer o jogo, faltou qualidade dos jogadores. Um cara lá para assumir a responsabilidade e falar: meu, vamos para cima, vamos fazer o gol. Em nenhum momento você não via nenhum jogador um cobrando o outro. Você não via. E não é querendo ser oportunista, se você está achando que eu possa ser. Assim, quando São Paulo anunciou a contratação do Diniz, logo em seguida, eu peguei minha câmera e gravei um vídeo. Foi. Ia dar meia-noite mais ou menos daquele dia, eu gravei o vídeo e soltei. Muita gente me criticou, que eu já estava criticando o treinador, que nem chegou e etc. Mas, galera, depois eu disse que já que está contratado, enquanto ele estiver no comando, vamos apoiar e acreditar no trabalho. O problema do São Paulo hoje não é técnico, não é jogador. Vai sair técnico, vai entrar outro, vai sair jogador, vai entrar outro. O São Paulo mudou hoje o time, mudou esse ano o time, coloca aí umas 3 vezes, mudou treinador 4 vezes. Vai continuar do mesmo jeito. Porém, o treinador Diniz, quando ele chegou no São Paulo, eu disse que o momento não era para o Diniz. O momento atual do São Paulo não era nem para o Rogério Ceni novamente.
E hoje eu não sei mais qual seria o treinador para o atual momento do São Paulo. Eu não sei. Mas o Diniz, ele pegou uma bucha aí no momento errado do São Paulo. Se talvez daqui a um tempo ele fosse o treinador do São Paulo, talvez ele poderia mostrar um trabalho aí para nós. Mas depois da última vez que ele falou que o torcedor de São Paulo está ansioso por títulos e isso atrapalha o grupo, aí ele perdeu um pouco a moral comigo. O torcedor de São Paulino evitou rebaixamento do clube. Nós que salvamos o São Paulo. Tá difícil, pessoal. Mas o amor pelo São Paulo vai prevalecer sempre. Depois a gente traz um outro vídeo aí com mais detalhes da partida, mais frio. Mas é isso aí. Tamo junto, um forte abraço, valeu.